Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais um vídeo de compras do mês. Estamos no Mercado Atacadão em Ponta Grossa. Para quem se pergunta qual mercado a gente faz compra aqui em Ponta Grossa, estamos no Atacadão. Vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo, então bora conferir. Vou começar aqui, pessoal, vou pegar um arroz. Dessa vez eu vou pegar acho que um pacote grande. Esse tá R$20,90. E tem as outras marcas, ó, Muriti, R$23,98. Tem prato fino, ó, de R$28,90, mas eu vou pegar um desse aqui. Ele é de 5 kg. Já peguei uma coca e um energético e vou pegar esse aqui. Pessoal, tô arrumando aqui já, porque sempre nós desorganizamos e depois organizamos, né, mano? E sempre nós começamos pelos líquidos, né? É, sempre começamos por aqui. Tem gente que começa pelo produto de limpeza, né? Já a gente não começa. Nós começamos sempre por esse daqui. Nós vamos pelos corredores ali que já começa no mercado e já entra. Ah, é mais fácil, né, pessoal? Você veja, nós pegamos e começamos já pelo líquido, bebida e vamos vindo. Vamos fazer uma copinha. A gente vai aqui e depois começa nos outros corredores. Nós não temos filho, pessoal, mas pra quem tem, eu vou mostrar as fraldas. Ó, tá na promoção essa aqui, R$79,90, que é dessa marca aqui, ó. Vem com... Ó, acho que é por tamanho, né? Ó. Agora chegou a parte dos shampoo. Eu não sei qual que eu vou levar. Esse aqui tá na promoção, R$14,90 do Dove. É condicionador, se não me engano, só. É, todos eles de condicionador. Tá, R$14,90. Daí tem esse aqui de R$28,69, que ele é bem grandão, gente, ó. Lave mais, pague menos. Mas eu não sei se eu vou levar Dove. Eu tô querendo levar essa outra marca. Deixa eu já acho aqui. Ó, esses aqui da OX. Que eles são bem bons. Ox, acho que é assim que fala. Eles são bem bons, pessoal. É, mas tem outras marcas também. Às vezes quem usa da Elseve, ó. O serve é muito bom, já usei esse aqui, é muito bom. Olha o valor que tá. Pessoal, peguei esses aqui. Peguei essa caixinha que parece que a coitada foi pra guerra e voltou, né? Mas era o último que tinha. E é muito bom esses aqui. Eu peguei um da Novex. Tava R$11, 11 e pouquinho. Esse aqui eu não sei o preço, eu vou passar na maquininha pra mim ver o valor. Eu vou levar esses dois aqui. Pessoal, nós tá cheirando os sabonete France, né, mó? É cheirosinho, mas nós vamos levar um do Dove e uns outros do Lux. Eu falei pra Dani, eu gostei do Francis de bambu e musgo. Esse aqui, ó. A Dani não gostou. Ai, gente, por causa da caixinha parece cheiro ruim, mas às vezes não é. Pessoal, eu mostrei pra vocês do shampoo que eu peguei da Ox, sei lá. É, eu uso também do seda. Eu sei que muita gente às vezes não gosta do shampoo do seda, mas tá super certo pra nós também, né, amor? O seda é perfeito. O preto, né? O devidinho preto, né, amor? Não, meu cabelo. Como que ele é? O seda tava dando casca pra mim, mas... Não sou enjoado. Em mim não dá nada. Dá super certo no meu cabelo. E eu amo o seda. Só que dessa vez eu peguei dessa marca porque eu já usei dessa marca. E também ela é muito boa pro meu cabelo, né? Eu vou pegar esse aqui, que é pra limpeza facial, gente. Pra tirar maquiagem. E dura bastante. O Mal tá só fazendo micagem, pegou um vidrinho ali de creme e foi cheirar, pessoal. E simplesmente, na hora que ele foi cheirar, apertou sem querer, espirrou nele no chão ali. Toda vez fazendo isso. Não, pelo amor de Deus. Então vou pegar esse aqui, que esse aqui é muito bom pra tirar maquiagem. E chegamos na seção que todo mundo gosta, né? Que é de produto de limpeza. Eu vou escolher, eu comprei mês passado bastante produto de limpeza, então esse mês não precisa tanta coisa, mas eu vou mostrando pra vocês qual que eu vou pegar. É, quem usa Lysoform, acho que é isso que fala. Não sei se é assim que fala, qual o valor que tá. Daí, desinfetante, eu não sei qual que eu vou pegar, mas tem os da IP, que eles são muito cheirosos, que é desses aqui da IP, só que no azul, pessoal. Esse aqui, não sei, não dá muito certo. Não gosto muito daquele cheiro ali. Mas eu não sei onde que tá os da IP. Ah, tá aqui. Mas eu acho que não tem, gente, do azul. Nunca tem, pessoal, porque o azul é o melhor. Então ele sai bem rápido. E tem só esses aqui. Mas o azul é muito cheirosinho. O Mauro tá lá fazendo micagem, como sempre, né? Pessoal, ó, pra quem gosta de bastante
quantidade, ó, tem os galãozão. Tá R$14,39. Não posso usar mais água sanitária, pra quem não viu, né, nos vídeos anterior, eu falei que eu tive intoxicação com água sanitária. Então, eu não posso sentir nem o cheiro, que aquilo me dá muita tontura, muita dor de cabeça e me faz muito mal, gente. Então, eu não posso mais com água sanitária. Daí tem que achar outras coisas que substitua a água sanitária, porque o cheiro é muito forte. Eu peguei o Ajax de limão, pessoal, pra levar, que é esse aqui, que é o melhor. Ele limpa super, super recomendo pra vocês essa marca, esse aqui de limão, principalmente. É, eu não sei que desinfetante que eu vou levar, por causa que eu queria o da IP no azul, mas não achei o da IP no azul. Tem esse aqui da Sol, que a gente já levou uma vez. Esse ali da Sol, mas acho que não. Ele é bom o cheiro? Bem gostosinho, mas acho que... não sei, vou ver ainda o que eu vou levar. E o sabão líquido desse aqui, refil da Brilhante, estava mais barato que o Ariel hoje, então decidi pegar esse aqui. Né, Mauro? O Mauro tá ali. Tava mais barato. Nem lembro, gente. Acho que foi. Tava R$11,99. Ainda tinha 10% no cartão, se fosse no cartão Atacadão. Alguém já usou desses aqui, pessoal? Deixa nos comentários se ele é bom, esses aqui. Eu nunca usei, nem sei se é, acho que é difusor, é, de aroma. Eu nunca usei, não sei se é bom, um monte de gente fala, mas eu não sei o qual que é melhor. Quem já usou na casa, pega e deixa nos comentários aqui. Nossa, tem negligência. Qual que é bom. Ó, o valor que tá. Daí eu usava esses aqui, pessoal. Só que fala aqui que dura 90 dias, mas não dura. Se você deixar na maior ali quantidade, sabe? Ele não dura tanto dias assim. Tá R$23,55, tá bem carinho, mas... tá esse valor, né? Daí tem assim, ó, já que vem com esse aqui, né? Vem os dois. Esse aqui deixa a casa bem cheirosinha, né? Daí tem esses koala que eu já usei. São muito bons. Nossa... muito bom, esses de talco. Tem, ó, esse aqui também que é cheirosinho, do koala. Mas eu tô em dúvida, então deixa aqui nos comentários quem já usou esse difusor aqui, qual que você recomenda, qual cor que é mais cheirosa, porque eu tenho medo de comprar, gente, e não ficar o cheirinho, sabe? Daí eu tô olhando aqui o que eu vou comprar, mas acho que esses de pastilinha pra vaso eu não vou comprar dessa vez, porque eu já tenho lá em casa. Né, mano? Tô olhando esse daqui, ó. Que acho que é pra mofo aquele ali. Daí que tem lustramóveis, mas a maioria dos meus móveis não são de madeira, né? Quer dizer, acho que só o armário que é de madeira. Eu nem sei se é só pra madeira, né? Daí eu achei um aqui, pessoal, que ele é um igual um mop. Ele é um rodo celeste, é um mop, bem dizendo. Que ele torce sozinho, ó. Ele vem aqui, você pega e tipo só, acho que aperta de certo algum gatilho e ele torce. Eu achei bem joinha, ele tá R$42,89 cada um. Eu achei bem legal, pessoal. Pessoal, pense de bom que essas facas da Tramontina, nós temos um kit que não vinha com uma tesoura. Mas é muito bom essas faquinhas, bem afiada. Eu tava falando pro Mauro que eu tô querendo pegar uma peneira dessa. Que não sei se já viram. Pra quem não é inscrito no canal, já peço pra você se inscrever, deixa o like pra ajudar. Aqui estamos uma 10 mil inscritos. Pessoal, eu tenho aqui um vídeo no canal que nós fizemos suco de uva natural, né, Mauro?
Ficou daí muito a nossa bom. Peneira era muito pequenininha, desse tamanho. Dei uma dessa, acho que era bom, né? Mas nem uva tem mais já, né? Acabou as uvas. Ah, nós fizemos aqui, então por isso que eu falo pra vocês se inscrever, que tem vários conteúdos super legais aqui aguardando por vocês. Não, daí então, a Dani pegou, fez no outro dia um, como é que é, um doce de pera. Fiz também doce de pera. Eu falei, facilitar, ficar na frente, ela faz doce da gente. É mesmo. Vou pegar um shampoozinho pros cachorros, que esse aqui tá R$12,19. E é muito bom, gente. Super recomendo pra vocês essa marca aqui no Atacadão vocês encontram. E pense de bom que é. Vez passada eu peguei mais barato, era R$10,90. Agora deu uma subidinha, mas compensa, gente. Ele rende bastante e já é condicionador e shampoo ao mesmo tempo. E fica muito cheiroso, né, Mauro? O cheiro que fica no pelo dos cachorros, você não tem ideia. É muito cheiroso. É, só que é muito que regula, porque a Dani lava, os cachorros vão direto na terra. É, os nossos cachorros, eles são terríveis. E mesmo assim fica o cheiro, pessoal. Fica muito bom o cheiro. Ele é muito cheiroso. Super recomendo pra vocês. Já falei em outros vídeos aqui pra vocês que é muito bom esse aqui. A Mauro tá viciada em Helma, gente. Só que faltava. Pessoal, eu entendo muito pouco de Helmas. Mas aqui eu andei olhando umas marcas que nos mercados lá a gente não tem, né? Não. Esse diferente, é marca... ó, essa aqui, verde. Olha, bom, tem essas outras aqui, pessoal, ó, tamanho família, light. Tem a light, mas tem a light. Mas eu acho que a convencional, a normal, essa aqui é melhor. Peguei também esse aqui, ó, amendoim, o Mauro pegou esse amendoim branco, não sei o que ele vai fazer com esse amendoim, mas ele pegou. Daí peguei polvilho azedo pra fazer bolinha de polvilho, gente. Vou mostrar no canal aqui quando eu fizer, tá? Então já se inscreve no canal pra não perder. E peguei um flocão também, ó. Esse flocão aqui, ele tá R$2,39, ó. Tá bem barato. Ele tem esse aqui da Maratá, tá R$1,98. Ele tem outro tipo de flocão, ó. Tem assim, R$3,99, desse aqui. Muito bom, gente. Eu amo flocão. Vou fazer cuscuz. Gente, pelo amor de Deus, né? É, a música tá muito alta, então não dá pra gravar tanto aqui pra vocês. E vai dando com as popocas dela. É 99 centavos, que pouquinho é doce. Tá muito bom esse aqui. Tu que é doce, não sei como é que pode. Vou pegar, pessoal, essa pasta de amendoim aqui. Não porque sou fitness, porque eu quero comer. Eu tô com vontade de comer dessa aqui. Nunca comi. Ele tá R$13,90. É essa pastinha aqui, ó, dessa marca. Alguém já comeu? Eu nunca comi essas pastas de amendoim, gente. Confesso pra vocês que eu nunca peguei. Aqui nós pegamos já um pacote de bolacha, que eu mostrei pra vocês. Esse aqui, pense de bom. Recomendo super pra vocês comprar. É Pit Stop recheado com chocolate. Ele vem recheado mesmo chocolate. É muito bom, pessoal. Comprem pra você provar, que é muito gostoso. O Mauro tá com um salgadinho ali, ó. Peguei um crog bacon. Desse e desse aqui. E o Mauro pegou dois café também. Duas pacotinhas. E vou pegar uma Nutella de R$21,95. Dessa aqui, ó. Isso é 350 gramas. 350 gramas. Nós pegamos, estamos terminando quase a compra. Ainda falta ver a carne. É, para quem não é inscrito no canal, peço para vocês se inscrever, pessoal. Deixa o like, que no próximo vídeo eu sempre mostro item por item lá em casa. Aqui eu mostro mais os preços que a gente tá pagando pra vocês conferirem. Então se inscreve aqui, vai estar ajudando muito o canal, se inscrevendo aqui no canal, tá bom? Então eu vou pegar uma bala da Butter Coffee de chocolate. Tem essa de meio amargo também, ó, chocolate amargo, deve ser boa. Tem até de maracujá. Ah, deve ser ruim. Ah, eu gosto de maracujá. Eu acho que as melhores são essa de... Essa aqui de coco conut, eu também acho que é boa. Aquela de chocolate, né? A de leite também, é muito boa.
O avelã, ó. Tem de avelã, tá R$13,25. E... mento. Mento. É ruim. Mas eu vou levar o de chocolate, que é o tradicional, né? Que acho que é o melhor, esse né? Esse é o melhor. Vou pegar um desse aqui. O mal tá querendo pegar uma barra de chocolate da Milka. Só porque ele, no Natal, ele ganhou uma do pai com a mãe dele de presente. Pessoal, é igualzinho a Nutella, é né? É muito boa, né? Ela tem o gosto da Nutella, o que o pai deu, acho que foi esse aqui, né? De Oreo. Foi esse de Oreo. Pensa num chocolate maravilhoso. Por isso que é caro, né, mano? É muito bom. Aí tem esse aqui. O que, que é esse aqui? Acho que é de. É o leite só, né? Provavelmente. Eu não entendo, gente. A gente não compra quase desses aqui, então a gente não sabe como que funciona, né? Aí tem esse. Ah, tem mais aqui, ó. Esse aqui. Tem esse aqui, ó. Acho que é velão, não sei o que, que é. Dark, acho que é com amêndoa. Sei lá. Esse aqui misturado, não. Pessoal. Se inscreva no canal, porque eu vou fazer um brownie. É brownie, né, Mauro? Que eu falei que ia fazer. Brownie. Eu comprei brownie. Vocês sabem o que é. Aqueles bolinhos que é de chocolate. E eu comprei já uma barra de chocolate pra eu fazer. E eu vou fazer, pessoal. Só que eu tava vendo que tem uns que são mais com cacau, né? Mais porcentagem de cacau, digamos, né? Ah, esse é 40, 60, é. 15. Deve ser bom também, nossa. Aquela em cima da essa aqui. 73%. Como é que é? Hershey's? Ah, sei como é que é. Deve ser bom. O povo tá voltando, virando a volta, gente, porque nós estamos gravando. Nós somos um strike prazer, né? Não Pessoal, cheguei em casa aqui. O Mauro tá comendo já. Vai um café aí, ó. Com um copo tudo estraçalhado, porque é o que tem aqui em casa. Gente, isso aqui foi uma promoção da Nescafé que eu peguei no mercado. E um copo, né? É um copo desse aqui, coitado, tá virado na bagaceira, mas é bom tomar café nele, eu gosto. Eu cheguei uma agora, já são 11 e pouco da noite, gente. Nós estamos com fome, eu tô com dor nas minhas pernas, porque essa casa tá me apertando que nem uma lombriga. É, eu já arrumei tudo aqui, ó, a compra, e eu vou gravar a parte 2 pra vocês. Então já se inscreve pra não perder esse vídeo, já a parte 2 logo sai. Eu vou comer primeiro antes de começar a gravar aqui pra vocês. A nossa compra deu bem grande, né, mano? Nossa, super grande. Ó. Agradecer a Deus por tudo, né? Ah, o mal tá na frente, ai, esse cerco, esse copinho dele de café. Mas, ó, deu bastante coisa, graças a Deus. Agradecer a Deus, né, por tudo, né? E então, como eu falei pra vocês, sai no próximo vídeo mostrando item por item aqui, que daí eu mostro item por item e falo o que eu indico, o que eu não indico de produto de limpeza, essas coisas. Então já se inscreve no canal pra você não perder nada. E deixa aqui nos comentários o valor que você acha que deu toda essa compra, ó. Ó, carne, tudo aqui. Então deixa nos comentários o valor que você acha que deu essa compra aqui do mês. E no próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o valor que deu, tudo bem certinho. Vamos ver quem que vai acertar, quem vai chegar mais próximo. Mas é isso, pessoal. Eu vou finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito, muito like aqui pra ajudar. E se inscreve pra poder ajudar a chegar à meta de 10 mil inscritos. Estamos muito pertinho, então conto com a ajuda de vocês. Esse foi o vídeo. Beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.